Alô, senhoras e senhores, muito bem-vindos a mais um Incrível Draft. Olha só, gente, mais uma vez de 4-3-3. Por quê, né, manos? Porque 4-3-3 é uma tática que tá poderosa. Lunier deu poder a ela. E a gente tá aqui pra ir com ela novamente. Só que esse início não me agradou tanto. Tanto é que eu vou pegar o Azpilicueta, zagueiro. Tá, um zagueiro interessante até. E não vou pegar nenhum jogador ofensivo. Por quê? Agora a gente vai ponta direita. E ó, não foi ruim. Não foi ruim. Temos esse Foden, 4/4, dedicação alta e alta. Temos o Salah, que brilhou aqui no canal em alguns vídeos atrás. E temos o de magia. Tem 5 de fintas, né? Mas não tem já aquela velocidade. Então vamos de Foden. Já deixa o likezão e se inscreve no canal. E vamos embora. Começamos bem. E aqui a gente tem um grande problema. É o Xarai ou o Nkunku? Bom, tem que ser Nkunku. Eu não entendo porque a EA fez uma cartinha, tipo assim, bizarramente super apelona pro Nkunku. Ele é bom jogador. Ele joga muito. Mas, mano, olha isso aqui, tá ligado? Dedicação alta no ataque. Fintas e perna ruim, 5 estrelas. Uma carta sensacional. O Xarai é bom também. Até gostaria de ter ele no time, mas... Opa, Vini Júnior? Não. Deixa o Vini Júnior pra cartinha aniversário que vai aparecer. Vamos pegar o Barnes. Pô, o Vinícius tá empolgante, né? Melhor que os últimos drafts, que o início foi mais ou menos. Verratti? Chegou a sua vez de brilhar aqui, Verratti? Ou o Lemarzinho, que apesar de ser mais... Tem um overall ali um pouco menor, tem excelentes qualidades, né? Mas vou de Verratti. Saudade de um De Bruyne Totti. Tentei, né, gente? Mas veio o Goretz, que tem um bom jogador. E agora, um volante destruidor, mano. Volante pra marcar. Ah, inclusive, quem não assistiu o último draft, dá uma olhadinha no canal, que a gente pegou o Sangaré, se não me engano. E, cara, ele jogou muita bola, tá? Eu esqueci de falar no final do vídeo, mas, mano, o Sangaré jogou muita bola. E aqui eu vou pegar o Kessier. Vamos de Kessier, mas depois a gente tem que mudar esse volante aqui. Já olhando pro nosso primeiro, segundo zagueiro, na verdade, que o primeiro já foi, vai ser o Todibor. Depois a gente vai ter que tirar o Todibor. E na esquerdinha... Peguei o Hernandes normal, mas assim, sei lá, mano. Fiquei, vai que aparece o Totti dele agora, não vai aparecer mais. Dalot, mas não é esse Dalot que é bom pra caramba, é o outro. Tem o Montiel, tá? Mas aqui é o Walker. O Walker joga bem. No draft passado, inclusive, ele tava num duelo contra o Kaká destruiu ele. Mas depois, o Kaká não se achou mais, tá? Quando o Walker entrou no jogo, aí o Kaká acabou. E era o Kaká Burder, tá? Aquele Kakazinho absurdo de aniversário. Peguei o Lafonte aqui, vamos lá, ó. Temos que tirar um zagueiro bom, um volante bom e o resto já dava pra encarar, tá? Não é muita troca que a gente tem que fazer não, cara. Confiando nos laterais ali, tá? Então, assim, um zagueiro top. Ai, me manda lateral. Me manda lateral. Eu falei que eu não preciso de lateral, velho. Deixa eu pegar esse cara aqui. Dedicação média barra média. Mas ele tem defesa e físico alto e até um ritmo legal. Também tem esse cara aqui, ó. Também bem interessante, né? Deixa eu pegar isso aqui na real. Donnie, zagueiro bom, Donnie. Chega de lateral. Não dá. A gente tá cheio de lateral. Deixa eu ver. Ele faz a zaga? Não. Cara, vou ter que pegar o Cancelo, velho. Vamos pegar o Cancelo. Theo vai pro banco. Mas no fim a gente sobrou, né? Não veio zagueiro, vão. E o Azpilicueta nem é tão bom assim. Opa, o Bennacer eu gosto bastante. Ele sempre vem, eu sempre boto ele no time. É um volante rápido, mano. Aparece em todos os lugares do campo. É excelente. Cara, eu tô pela Donnie, né? Eu preciso ainda de um zagueiro. Tem que aparecer um zagueiro aqui, cara. Rafinha, Rafinha. Pô, mais rápido que o Foden, hein? Vamos testar o Rafinha, então? Essa cartinha do Rafinha tem 96 de ritmo, ó. Dedicação alta barra alta, tem uma condução legal. O Foden é o titular da posição, mas eu vou dar chance pro Rafinha. Ê, Donnie. A Donnie meio que tirou o pé nesse draft, né? Tirou o pé aqui. Pô, não tá vindo aquelas cartinhas, tá ligado? Que a gente olha, nossa, tipo um Richarlison? Não. Deixa eu ver o Quill aqui, mano. Esse cara aqui é bom. Opa, tem um zagueiro aqui. Tem um zagueiro. Esse cara nem é zagueiro, na real, mas essa cartinha dele é zagueiro. Ele é atacante, vocês viram ali, né? Mas vamos botar ele na zaga, porque a gente precisa de um zagueiro bom. Então pronto, resolvemos o problema da zaga. Mas assim, não é aqueles cara brabo que aparece na zaga o tempo todo. Lautaro Martinez, Calabria. Calabria é bom, defende e marca bem. Mas a gente já tá cheio de lateral direito, né? A gente tem aquele cara lá no banco, tem o Walker. Tem o Dani Olmo, mais um ponta direita. Mais um ponta direita pro time, então. É, no fim não vai aparecer aquele Vini, né? Aquele Vini aniversário ia fazer a festa aqui, mano. Ia, nossa senhora. Ia botar pra quebrar. Mais lateral, é o dia dos laterais. Eu não aguento mais tirar lateral, velho. Que isso? E tem o Brozovic. Brozovic joga de volante meio campo central. Nosso volante é o Bennacer. Fica ruim pro Brozovic, né? Fica ruim pra ele. Cara, vou pegar o Zinchenko, por incrível que pareça. Mas, cara, nem vou usar ele, né? Eu tenho ali já o Cancelo que vai ser titular. Pra que que eu usaria o Zinchenko? Vale mais a pena pegar esse cara aqui, então. E pra fechar agora... Nossa, mas eu esperei o Vini Júnior, mas não veio. Tudo bem, tudo bem.
confia que o Rafinha tem um plano. Deixa eu pegar o Marco Silva. Marco Silva, nosso grande treinador, tá aí. Nkunku vai ter que fazer a festa hoje aqui pra gente, cara. Nosso time tá fraco comparando outros drafts, tanto é que a classificação dele acabou em 88. Geralmente é 90 ou 91, tá? Tá bem fraco, não vem nenhum Icon. Tirando o Barnes, que nem acho tão bom assim, não vem nenhum Icon daqueles, tipo, bonsaço. Enfim, faltou muita coisa nesse draft, mas vamos ver o que vai rolar. Ó, o time do nosso amigo aí. Ok. Caio Ribeiro. E hoje temos uma partidaça. E que o jogo cumpra o que aí, a gente Rafinha? Espera, Caiola. Estamos confiando em você, hein, Rafinha? Acho que a gente pode esperar um bom jogo. Ó, Rafinha. Com as duas equipes partindo pra cima. Tocou no Walker. Boa bola aqui. Goretzka com a bola. Ai, Goretzka se atrapalhou. Valeu, ele com o aparece. Ai, toquei errado, mano. Boa bola, hein? Do Casemiro ali. Aí, roubou bem o Verratti. Rafinha. Ô, Rafinha, deu um corte seco bonito. Ó, Rafinha. Nossa, Rafinha, mandou bem. Boa bola. Chuta. Isso! 1-0. Falei mal do Barnes, ele vai lá e broca o gol, só pra ficar quieto. Ele botou o Mbappé, né? Então tem que ficar ligado. Oxe, passou no meio de todo mundo aqui, fácil. Boa, meu zagueiro. Oh, boa, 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 Goretzka. John Barnes. João Cancelo com ela. Chegou pro gol. Rapaz, não. Quem foi isso? Ó, oh, Rafinha, disparou. O Rafinha tá jogando bem, mano. O Rafinha tá jogando bem. Tá sendo uma boa válvula de escape ali. Tem esse zagueirão que é alto, né? Que é atacante aqui, ó. Ai. Caramba, quase, mano. Não, vai lá alguém, senão os caras só param no gol, né? O FIFA tá assim. O cara corre na ponta, ninguém pega, ó. Boa, meu goleiro. De novo, o Rafinha aqui botando o cara pra cansar. Boa bola. Quase, quase, quase. Me explique, Caio. Muito forte. Ô, tá. Cancelo. Vai que o Koundé tá lá em cima. A gente tem que aproveitar isso, ó. Toca no Nkunku. Toca de volta no John Barnes. Boa bola. Lançamento. Ai, quase, mano. Vitória parcial apertada. E agora, hein, rapaziada? Tomamos. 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 Fekir fez 1-1. A gente começou melhor a partida, piorando, e o cara vai lá e empata. Tá impedido, será? Ah, que pena, mano. Ai, não acredito que ele passou com essa bola. Olha, no meio da zaga, vamos tomar outro. Caramba, mano. Quase tomamos outro. Dois a 1. Tomamos uma virada. É, vou ter que mexer no time de alguma forma. Pior que não tem banco, né? Não tem banco. Nosso time tá fraco, cara. 2-1. A gente começou melhor. DKM, tomamos virada. Ó, botei o Goretzka no banco. Trouxe o Nkunku pra meio campo. E botei o Quill na partida. Pra ver se a gente melhora o nosso meio campo ali. Que eu notei que a gente tá chegando bem, mas tá faltando um passe, alguma coisa, né? Goretzka, Verratti, Benasser, acho que não tava rolando. Nossa, bola. Ai, como é que passou, velho? Nossa senhora. Mano, que gol de. Que gol de FIFA. O cara dominou a bola tudo errado. Conseguiu fazer o passe. Bom, ele não tem nada a ver com isso, né? Tem mais o que fazer gol mesmo. Mas vocês viram como foi o gol, né? Ó, dominou errado, a bola ficou certinho pra chutar. Verratti acionado. Tem que fazer. Boa! Nkunku. Nkunku começou os trabalhos. Vamos lá. Faz o gol, faz o gol, faz o gol, faz o gol. Não pode perder, mano. Vou tirar o Rafinha, fiquei irritado. Depois desse, vou dar chance, sabe pra quem? Tem o Foden ou o Doni On. Cara, Foden. Vamos de Foden, vai. Voltou na frente, Mbappé. Ah, meu goleiro aceitou, cara. O goleiro aceitou. Como que o goleiro aceita isso? Como, velho? Como que o goleiro aceita isso? Tem que fazer, mano. Olha lá, ó. Faz, faz. 4-3. Dá tempo de empatar isso aqui. Quero ver pra empatar. Mais um.
Vamos! Vamos pra cima e empatamos. Que isso, mano? Vamos buscar, hein? O time foi guerreiro. 4x4. Sobe a placa dos acréscimos. Mais um minuto. Tá na tela. Isso aqui. Dá uma rodadinha. Opa! Mano, não foi falta, não? Defesaça do Lafon. Que isso, mano? Prorrogação. Olha o Foden. Chegou bem. Perdeu. Ah, quase recuperou a bola. Boa jogada. Bom passe por elevação. Cruzamento. Tirou bem. Se precipitou. Cruzamento. Boa jogada. Faz o gol. Que foi isso? O que foi isso? Que jogada, mano. Foden faz, a gente vira. Mas calma, o jogo tá complicado. Tem muita coisa ainda pela frente. Ele prende, tenta achar espaço. Toca no só chuta. Chega junto pra bloquear a finalização. Olha o chute. Ah, catou. Se é meu goleiro, não cata uma dessa, mano. Boa. Opa. Se cair ali era pênalti. Não quis cair. O cara botou o Nkunku agora, só pra me complicar mais. Ó, ferrou. Boa. Mbappé. Boa, meu goleiro. Não tomou, hein? Final de jogo. A gente foi buscar a virada. Ganhamos 5x4, cara. Sem zoeira, meu braço tá até doendo. Esse jogo tão pegado que foi, velho. Tão pegado que foi. A gente começou melhor, ele melhorou. Depois a gente melhorou. A gente virou de uma forma mágica. Nosso goleiro também foi um pouco abaixo. E nosso time tava fraco, tá? Hoje nosso time não tava legal. Tanto é que a gente terminou com 88 classificação lá na montagem do draft. E aí fez falta alguns jogadores aqui de qualidade. A gente não tinha nenhum ponta muito bom, tá? O Nkunku era o melhor do time. Faltou um meio campo central mais criativo. Uns caras melhores ali. Até a zaga não era aquelas coisas, né? Mas enfim, deu certo. Vencemos aqui um jogo pegadíssimo. Olha só, 14 chutes pra mim, 10 pra eles e posse de bola foi ali também. Tamo junto e até o próximo vídeo.